Nos Estados Unidos, uma startup de inteligência artificial generativa está produzindo novas gravações de audiolivros usando a voz de um ator nas leituras. O detalhe é que o ator em questão faleceu há quase 10 anos. Vamos entender essa história. O ator norte-americano Edward Herrmann faleceu em dezembro de 2014. Ele ficou muito conhecido no Brasil pelo papel de Richard Gilmore no seriado Gilmore Girls. Mas, além da vida nas telas e nos palcos, Herrmann emprestou a voz para dezenas de audiolivros e, de certa forma, ainda empresta. A startup de inteligência artificial generativa DeepZen recebeu autorização da família do ator para trabalhar com a voz dele em novas gravações de audiolivros. Although I, Edward, am a real person, the words I am speaking have been generated by a computer. We turn your text into audio content that's rich with the emotion, intonation and rhythm of the natural voice. Com a tecnologia, foi possível replicar entonação, postura e demais características que Herrmann aplicava na hora de gravar. Em uma matéria do Wall Street Journal sobre esses trabalhos, duas faixas de áudio foram colocadas, uma com a voz original do ator fazendo a leitura de um trecho do livro Thomas Jefferson, The Art of Power. And Jefferson, who liked to cultivate the air of a philosopher who was above the merely political, found himself in a struggle to secure his own election. E outra com a voz gerada pela inteligência artificial. In the claustrophobic atmosphere of Washington, anything seemed possible. And Jefferson, who liked to cultivate the air of a philosopher who was above the merely political, found himself in a struggle to secure his own election, and in his mind, rescue the nation from the allegedly monarchical tendencies of the Federalist Party. Os resultados desses trabalhos foram considerados impressionantes pelo próprio filho do ator. A startup criou quase uma centena de audiolivros com a narração de Herrmann e está buscando autorização para o mesmo trabalho com outras estrelas conhecidas que já faleceram. Em olhardigital.com.br, você encontra uma matéria especial com informações sobre a adoção da inteligência artificial na criação de audiolivros e como a tecnologia inteligente é preparada para gerar um conteúdo de voz assim. Também são abordadas preocupações das pessoas que fazem esses trabalhos atualmente em relação a direitos autorais e até mesmo a substituição pelos robôs nessas tarefas. Vale a pena conferir. E o segmento de carros híbridos e elétricos vem ganhando força a cada mês. Este ano, os automóveis bateram um recorde nas vendas, com um crescimento de 50%. Vamos ver. 141.200 carros eletrificados já estão rodando nas ruas do Brasil, segundo dados da Associação Brasileira de Veículos Elétricos. No primeiro semestre deste ano, os híbridos e elétricos responderam por 3,37% da participação nas vendas. Parece pouco, mas o segmento continua ganhando fôlego mês a mês. De janeiro a março, os eletrificados bateram um novo recorde. Foram 14.700 unidades vendidas, um crescimento de 50% em comparação ao mesmo período de 2022. Uma das categorias que mais chamou a atenção foi a dos híbridos plug-in, que sozinha respondeu por 36% dos 5.900 carros eletrificados vendidos no mês de março. A ABIFA, uma representante de marcas importadas, projeta que, até o fim deste ano, serão 70 mil automóveis híbridos ou elétricos vendidos no Brasil, um aumento de 42% em relação a 2022. O carro 100% elétrico mais vendido em março foi o Volvo XC40. Dos híbridos, o preferido do público foi o Corolla Cross, seguido do Corolla Altis e do híbrido plug-in Volvo XC60. Em março de 2023, mesmo com as notícias de paralisação das montadoras, o mercado automotivo nacional se saiu bem como um todo e registrou um salto de 55,7% nas vendas frente ao mês anterior.